bebezinho aí, ó. Ele tá em fase de acerto, né? Vou tentar filmar aqui. Ver se dá, né? Faz graça, né? Tá com os polícia, nem liga pra nós, entendeu? A mão só aqui tá. A outra tô segurando o celular. Tentar gravar aqui. Se a casa desligar, eu vou tentar continuar, né? Ligando de novo. Perto tá cheio, tá começando a dar uns pingos aqui de chuva. Tentar dar uma andada aqui antes que caia o temporal. Vamos ver o que vai dar. Eu desenho duas palhetas e cilindrazal preparada. A via é muito boa. Era, eu subo ela às vezes, né? Fazendo acerto ali, ó. Agora eu vou no sentido contrário ali, eu vou pegar uma retinha, dar uma acelerada ali. E a subida, quando eu vou do outro lado, é uma subida muito nervosa. Eu subi pra CG, a CG não passou do 100, né? Já tava lá em cima, já, esperando eles. Subida ali, ó. Agora já dá. Aqui, ó, vamos ver o que vai dar aí. Acelerar aí. Acelera aí pra nós ver se aqui ela dá. E aí? Você não vai, né? Acelerando, passando ali. Tá vendo? Tá louco. Tá
aí que é a diversão, ó. Então, vou contar. Abusar que eu tô com uma mão só. Agora eu tô no sentido aqui que a galera tá voltando do trabalho, né? Carro pra caramba. Eu freio aqui. Nossa, gira, né? Essa bicicletinha mais velha.